Bom dia, bom dia. Salve, galera. Sejam bem-vindos. Bom dia, Paulo Souza. Ó, Vinícius. Bom dia, Sr. Júnior da Silva Pereira. Santos Drummond. Olha! Aí, salve, Wallace. Bom dia. Tá separando a notícia. Tem essa aqui também. Deixa aqui no canto. Saiu as promoções da semana. Tava separando aqui. Opa! Fechou. Não. Não, apertei errado aqui, pô. Tudo bem. Bom dia, Zeni, tudo jóia? Ah, que tem de os mais jogados. Aqui, isso aqui é um absurdo da semana. Então, informações de Nintendo. Ó, vai rodar 4K60, hein? Ó. Comboios são patéticos. Resolução do Forza. Tem uma aleatoriedade para encher linguiça. Ó, o vídeo do Forza. Tem mais alguma notícia aqui? Deixa avante, joia. Falou aqui. Ah, vou ver aqui o Wallace. Vamos lá. Cartão Mastercard do Xbox. Esse aqui também é outra notícia aqui. Estão querendo vender Gearbox, né? O jeito não é tão lucrativo assim, né? Ai, ai. Mal no TA. Bom dia, Dil. Bom dia, Salavender. Está vintão. Bom, a gente vai ver aqui. Vamos saber. Esse mês o Avengers vai pro Beleléu, né? Que bom que estão fazendo promoção, hein? Que bom. Vintão. Investimentos. É, eu vou ter uma cópia. Eu vou comprar um código para mim. No futuro vai dar para ganhar uma graninha com isso aí. Se eu vender por 50, então já é o dobro, né? Então. Vintão? Muito bom. Vamos saber. Tem, Fredak. Claro que tem. Eu tenho o código de 25 dígitos até hoje, Fredak. Eu tenho do moto do Forza 7, a edição pica lá. Eu tenho do Forza Horizon 3, a edição pica. O que mais que eu tenho? Os outros eu vendi. Tem sim. Quem quiser fazer isso, compra um código de 25 dígitos e deixa lá, entendeu? Deixa lá. Aí no futuro você pode vender. Então,
Lá nisso eu preciso montar a lojinha do canal no. Vou montar a lojinha do canal na Shopee. Sim, você nunca comprou nenhum jogo com presente, Dark? Nunca comprou na vida? Quando você compra com presente, você recebe o um e-mail e um código de 25 dígitos. É só comprar com presente. É fácil. O ex de fiança não passou no. Você tem um limite. Você tem um limite de 14 ou 15 cópias. Bom dia, Vilas. Você tem um limite de 14 ou 15 códigos que você pode comprar por conta. Aí depois tem um tempo, entendeu? Mas nada impede você de usar outra conta para comprar como. Não. Esperando o vídeo. Ah, hoje entra, viu? Já gravei já. Já gravei. Hoje entra o vídeo sobre filhos. Eu gravei ontem, mas para não ficar saturado de jogar aquele monte de vídeo, já gravei o vídeo já. Inclusive tem mais vídeos para gravar na medida do possível, entendeu? Então, eu tenho bastante coisa que eu quero gravar lá. E vai indo. Vamos que vamos, né? Bom dia, Guita. Pra quem não tá antenado, eu voltei com o meu canal pessoal, se alguém tiver interesse. Tá aqui, você vem aqui, ó. Ah, tá aqui, opa. Ó, eu voltei com o meu canal pessoal. Inclusive, ontem eu fiz um vídeo respondendo, lendo os comentários, né? E aqui é tudo menos videogame, né? Então, aqui é uma pegada totalmente diferente, né? Não tem nada a ver com videogame. Até porque não faz sentido, né? Você ter um outro canal pra falar de videogame, né? Ah, a Mini é linda, ô Vilas. Eu preciso gravar, eu vou gravar mais vídeo dela. Bom dia, Sérgio. A Julia é um amor, Vilas. Nossa, aquela lá, você viu que eu peguei ela, aquela ambeia, quer pular aí, aquela lá. Aquela é um amor. Bom, vamos começar a brincadeira aqui. Pra não perder tempo. Vamos lá. Começando aqui mais um giro de notícias. E, enfim, se você quiser acompanhar essas notícias ao vivo, você está chegando para a queda aqui no canal. Esse vídeo é uma estreia, né? Para quem não sabe o que é estreia, é um vídeo gravado, ou seja, foi feito ao vivo na Twitch. Se você quiser acompanhar de segunda a sexta, a partir das 9 da manhã, twitch.tv/mxgameplays. E vamos dar uma olhada aqui, eu não vi. Ontem eu fiquei jogando lá, tem aí o The Crew Motorfest. E vamos ver o que tem em promoção aqui, né? Vou dar uma olhada rapidão, não vou ficar fazendo como eu fazia, né? As lives promoções, vou só dar uma zapiada aqui. Ó, o Zezra's Wrath. Lembrando que tem essas DLCs aqui para completar ele, você precisa, não lembro quais são, mas tá em promoção. Também a R$ 2, R$ 7, compensa, cara, compensa pegar tudo isso aqui. Pega tudo, vai ficar o quê? Ó, vamos fazer as contas aqui: 12, 13, 14, 14, 21, 22, 23, 24, 25, 20, R$ 26, cara. Então compensa pegar tudo isso aí. Menos de R$ 30. O que mais tem promoção? BioShock. Os COD também tem promoção. The Darkness só na live americana. World at War tem promoção. Flock. Duke Nukem Forever desconto normal, DuckTales 7 pila vale a pena, Mafia 2 360, Code Verônica também, o Prey só na live americana, Burielzão 2 conto, ó, de novo, que esse precinho maravilhoso, tanto o Buriel, a DLC quanto o jogo fica R$ 5, pelo amor, né? Não tem nem que falar, né?
Então, Raycon City também R$11,80, se bem que tem as DLC, mas R$11,80 vale a pena. Vamos ver o que mais que nós temos aqui. É, esses aéreos aqui também é bem facinho de fazer milzão. Alien Isolation já teve mais barato. Galaga, e se não me engano, Assetto Corsa, um monte de DLC aí do Assetto Corsa. Pacotinhos infinitos, Asterix Obelix, vintão, ó, Asterix Obelix. E mais? É, Return to Arkham, 25 conto. É, tá os preços bons, cara. Beat Souls, esse Beat Souls, se não me engano, deixa eu ver se é o milzão esse Beat Souls aqui, deixa eu ver. Não, não é. Confundi com outro. Borderlands 3, 37 pila. Tem aqui a Season Pass Borderlands, a edição lendária. É, tem promoção. Esse Breakneck City é milzão, bem legalzinho também. Joguinho gráfico de 64, legalzinho. Por 12 conto, show de bola. Um monte de código em promoção. Cold War. Nossa, tem um monte. O Season Pass do Ghost. Nossa, tem um monte. Ó, o que eu peguei. Deixa eu ver se é esse aqui, ó. Tá mais barato do que quando eu peguei. Deixa eu ver se é esse aqui. O COD. Não, esse aqui é o normal, né? Esse COD eu acabei comprando há uns tempos atrás. Cadê? É o Deluxe, né? É o Deluxe. Deixa eu ver se é o Deluxe. É, o Deluxe. E vem com as DLC. É. Esse aqui eu comprei. Ah, não compensa comprar o passe de temporada, ó, R$ 95. Você pegar o jogo completo. Ó. Pegar o jogo completo com as DLCs, compensa bem mais. Já pega o jogo e as DLCs. Tem dois CODs aqui. Tem os dois CODs mais as DLCs para você querer completar. Então, isso aqui, 150 conto, é o preço. Nos parâmetros de código tá barato. Salve Dalgax, salve Elipson8460, bom dia. Sejam bem-vindos. Que mais? Carros 3 novamente em promoção, a versão do One. Lembrando que esse jogo também tem a versão do 360 e eu preciso pegar a versão 360, né? Bem que podia ter, né? 18 conto, cara. Aí você pega aqui, ó. Ó. Pô, preciso. Qual a versão 360? R$ 150, cara. Não entra em promoção. Ela não tá na retro, né? Vou comprar isso. Deve ter que comprar mídia física. Não vai ter jeito. No One tá bem mais em conta. Willarak, bom dia. Ó, o X-Rod Gang, salve. Cave Bad 7 pilas, também é bem tranquilo. Chrono Cross aqui, R$ 52. O Contra também tem promoção. Crime Opera, esse aqui é milzão. Esse Crime of the Butterfly Effect é facinho fazer milzão. E mais? Dying Light em promoção. X-Men Deluxe, 9 conto. Um monte de Final Fantasy aqui em promoção também, ó, porrada. Que mais? Generation Zero, jogo horroroso. Mas quem quiser comprar, tá um preço bom. O preço mais baixo até hoje. Ghost Runner 29. 97 edição completa. Gigantossauros. Ah, você tá de sacanagem. Não, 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 não. Não, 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 não. Ah. Sério, dá 15 conto, cara. Eu paguei 70 pau desse jogo, velho. Eu paguei R$ 70 desse jogo e ele tá 15 conto. Ah, tudo bem, vai. Vocês pensam que é só vocês que. Vocês pensam que é só vocês que se lascam? Eu me lasquei. Nossa, o jogo tá foi por 15 conto, cara.
A questão de entrar, sério, a questão de entrar no Game Pass eu nem ligo. Porque o Game Pass é um ciclo, é um período. Uma hora ele vai cair fora. Mesmo que leve 1 ano, 2 anos, Como que whatever. pode, cara? Sua vagabunda. Mas tá bom, né? Então, R$ 15, porra. Caracas, 15 conto. E eu nem joguei ainda. Mas tudo bem, vai. É, faz parte. GTA Online. Hot Wheels Unleashed, R$ 37? Caracas. Nossa, precinho bom, hein? O que mais? Injustice, edição vintão, edição lendária. Just Cause 3, R$ 16. Edição com tudo, show de bola. Vale a pena. Just Cause 4 também, 60 conto. Tá uns precinhos bons, cara. Cara, é muito jogo, né? Lego, 2K, 300 conto, caro. Lego, Lego. Ah, Lego tem um monte de Lego. Life is Strange, vamos ver. Life is Strange 2, 30. Ah, Life is Strange, o remaster continua sem pila. Não abaixa esse preço, né? E mais livro, não sei o quê. Ó, Lost Snowman é milzão. Loop Hero também. E olha, eu acho que isso aqui eu já tava sabendo. Os Avengers por R$ 20, cara. É o menor preço já registrado. É, eu paguei 40. Ih! Aqui, economize R$ 179,96, né? Quem é assinante da Gold, vintão, cara. Vintão. Então, sim, eu vou comprar uns códigos desse aqui. Vou deixar guardadinho os códigos 25 dígitos, porque eu sei que no futuro vai aparecer alguns malucos. E, pô, eu perdi a promoção. Pô, eu queria tanto. Porque esse jogo, ele vai, com o tempo, vai se tornar raro, né? É, quando sai da loja, ainda vai ter uma galera que tem. Vai chegar um, vai passar aqui 1, 2, 3 anos e acabou, né? E aí os caras vão pedir o preço que quiser, entendeu? Então, esse eu vou pegar. Sugiro aí, se alguém quiser dar uma de prata aqui, né? Investidor, né? Mas ao contrário do prata que investe R$ 350 numa mídia física esperando 10 anos, o digital pelo menos é mais barato, né? Você vai pagar R$ 20. E aí, no futuro, dá para vender aí por uns 50 conto. Depende do futuro, né? Depende. Eu já vendi já um. Pra quem não sabe, eu comprei aquelas DLCs do Forza Motorsport 6. Ficou em promoção na época R$ 12. Todos os complementos, todos os carros do Forza Motorsport 6. Ele vinha com tudo, mais de 100 itens, uma pancada. E eu paguei R$ 12 e vendi por 350. Ah, sei lá, por que você... Porque só tinha, não tem mais. Vai procurar lá, quer comprar lá o... Não tem. Aquele eu vendi caro mesmo. Não tinha mais, era um único código, devia ter comprado mais códigos, né? Imagina o cara que é fã de Forza, o cara quer ter todos os carros, as DLC, o modo NASCAR, né? Tem. Por mais que o cara queira, não tem, você não acha mais, entendeu? Então, aí sim. Paguei R$ 12 e vendi por 350, né? E façam os cálculos da porcentagem aí, quanto que dá, hein? Enfim. Mas quando o jogo vai sair da loja, eu sempre compro uma ou duas cópias e eu deixo pra mim ali. Eu deixo ali. Ainda mais se é jogo grande assim. Vintão? Ah, meu filho. Esses vintão aqui ainda vai render uma graninha. Não muito, né? Não é que nem o Prata que vai comprar uma mansão com o Godzilla, mas já dá pra render uma graninha, né? O jogo vai sair da loja mesmo, vai se tornar raro. E agradeçam, viu? Tem gente que fica brava. Agradeço os caras que compram um código de 25 dígitos, viu? Porque são essas poucas pessoas que ainda conseguem ter uma edição a mais. Senão você nem isso ia ter pra jogar. Então, vai ficar só chupando o dedo no futuro. Com certeza, ano que vem, daqui 2 anos, vai aparecer uma galera nova, vai aparecer um pessoal que quer jogar. E. Difícil, né? Ah, Sala, mas tem aquelas contas do Mercado Livre. É, só que conta é aquela coisa, né? Conta no Mercado Livre é aquela coisa, né? Então, aqui eu tô falando de código de 25 dígitos, pro cara ter na conta dele, sem dor de cabeça. Entendeu? O cara não vai. Ninguém vai mexer na sua senha, nada disso. Enfim, que mais que nós temos? Ó, os Need for Speed. Michelin do Kart Races por R$ 7, preço muito bom. Que mais? Cara, não dá, Outriders de novo. Cara, a Square não abaixa o preço da DLC do Outriders, cara. Eles não abaixam, cara. Mano, não dá, cara. Não dá.
Não dá, mano. Eu quero só DLC ou outro Slayer. Cadê? Não tem, né? Aqui, ó. Só expansão, ó. Não abaixa esse preço nunca, cara. Aí, Square, viu? Aí tem que falir um jogo atrás do outro, né? Eles não põem. Eles não abaixam de jeito nenhum. Cinquentinha essa World Slayer, Square. É que é difícil, cara. Só expansão cinquentinha. Não põe, cara. Não abaixa, mano. Aí tem que flopar mesmo. Tem que flopar. Caracas, velho. Tanto jogo aí que os caras abaixam. Põe um precinho maneiro. Mas não, né? Ah, aqui tem uns Payday da vida. Um trilhão de. Falando em Payday 2, eu vou dar uma olhada depois. Eu acho que eu vou comprar essas DLC do Payday 2, cara. Baratinho. É, vou ter que completar esse jogo. Até que bom que entrou em promoção, viu? Essa Crimware Collection, deixa eu ver. Let me see. Será que ela vem com tudo? Payday 2 Crimware Collection inclui todos os 20 pacotes DLC lançados no console. Aí eu vou pegar esse aqui. Ah, não, então eu vou pegar esse aqui. Oxi. Vou pegar esse pacotão. Essa é a versão mais. Deixa eu ver. Tem a Crimware Collection. Crimware Edition, conjunto, jogo grande golpe. Vem com. É quanta coisa? Será que é só as DLC? Nesse pacote. Deixa eu ver. Vem com o jogo base? É, parece que não vem com o jogo base, né? Olha lá, funciona com. É só as DLC. Deixa eu ver. Isso aqui. É, ó. Aquele lá. Isso aqui é só as DLC. Esse pacote aqui, ó. Cream Wave Collection. Aqui é só as DLC. Mas tá bom, 11,80, tá bom. Bom dia, Joe. Bom dia, Ardiloso. Esse aqui eu vou pegar. Porque eu quero ainda completar esse jogo, vou precisar de todas essas DLCs. E por 11,80, tá bom. Tá caro, não? Vou acabar pegando essas DLCs aqui. O que mais que nós temos? Ah, um monte, um monte. Peppa Pig. Pocket Witch, 12 pontos. Nossa, quanta promoção, bababá. Roupinha da Resident Evil. Season Pass. As proibidas ali do set. Tá tudo em promoção os Resident Evil, cara. Ride. É, Resident Evil tá em promoção. Será que Resident Evil Reverse tá em promoção? Vamos dar uma olhada. Verdade, Vilas. O Pocket Witch aí deve dar uns 3.000G, verdade. Teve update, né? Vamos ver o Reverse. Não tem. É, ele vem no pacote com o Village, né? E tá em promoção. Isso é que eu pretendo fazer, viu? As desgraças, o Resident Evil das desgraças aí eu pretendo fazer. Tá, beleza. O que mais que nós temos aqui? Bom, aproveitar que tá rolando um anúncio aí na Twitch, eu vou no banheiro, vou dar um pause na gravação. Pronto, dei um pause aqui na gravação, eu vou no banheiro.
Enquanto isso, vai rolando um anúncio aí. É isso mesmo, amiguinhos. Eu sou o Barriguinha Mole. O leitinho puro que vem no saquinho, cheio de saúde e sabor. Tá vendo só como eu sou a melhor opção? Não deixe de levar para casa o Barriguinha Mole. Barriguinha Mole. Tem que matar os caras. É roteiro, é script. Encostou no sala e react. Vamos lá. Vou continuar aqui. O que mais que nós temos em promoção? Ride 4, Road 96, Romance Saga, Jogo da Motinho, Skylet Nexus por 75. Se fui em promoção, melhor preço até agora. Sonic Frontiers 174 já tá com descontinho. Não é lá grande coisa, mas... Enfim. E mais Strider, Siberia, Tekken 7, blá blá blá. Ah, The Surge, não. Monte de TLC. Ó, o Titanfall 2 por vintão. O Sirius, ó, o Rock Away tem promoção, Atlas Fallen, Resident Evil 4 cheio de blé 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 aí, e o Ryzen 73, Romance Vânia, bom, então tá aí, pra mim o que eu vou pegar aqui, esse do LGT aqui no Pint, são todas as DLCs do Payday 2, lembrando que o que tá no Game Pass eu acredito que não tá, é só o jogo base. Então, as DLCs não estão inclusas no pacote. Beleza, vamos continuar aqui. Saiu a listinha dos jogos mais jogados da semana e Starfield continua firme e forte, estável. Mais uma semana aí. Passando o rodo em Fortnite, em COD. Então, mais uma semana com o jogo mais jogado. E não tem nem que falar que isso é sucesso, né? Ele já em pré-venda estava em primeiro. E jogo single player, né? Então... aqui teve uma variaçãozinha, né? Do Rocket League, Destiny, bababá. NBA estreou em 17º. O Halo continua ali em 15º. Forza Horizon também. Que mais que nós tivemos? O Human Fall Flat apareceu em 27, apareceu do nada aí. Sea of Thieves ali, 29º, PUBG deu uma subidinha. Mortal Kombat 11 também. Mortal Kombat é por causa que vai... Estamos na iminência do lançamento do primeiro, né? Então, os COD Black Ops 2 em 36º, os COD dando uma queda, né? O Black Ops 3, o Cold War. Mas tem uma galera jogando, né? O fato é que a grande cereja no bolo, a grande surpresa é o Starfield, né? Um jogo single player, tá no primeiro. E eu acredito que vai ficar um bom tempinho ainda. O Joe tá dizendo aqui que o Human Fall Flat por causa do Rewards. Quando tem Rewards, a galera abre pra fazer umas conquistas, né? Então... Enfim.
Então tá aí. Starfield arrebentando. Continuando. Agora começa a chacota, né, velho? Valeu, Nos Liu Bispo. Diretor de som do PlayStation Studio afirma que o mundo não está preparado para o lançamento de Marvel Spider-Man 2. Ai, meu Deus do céu, cara. Esses caras pedem pra virar chacota, né, cara? Pedem pra virar piada, né, cara? Porra, cara. Sabe, minha avó sempre falava, cara, boca fechada não entra mosquito, cara. Então, tem muitas pessoas que perdem oportunidades incríveis de calar a boca, né, meu? Que abrir pra falar besteira, cara. Em uma publicação do seu perfil do LinkedIn, Jeremy Voilote alega que o mundo não está preparado pra esse ultra mega lançamento revolucionário que vai mudar totalmente a história do mundo dos videogames. Ó, ninguém está preparado. Meu Deus, cara. É a mesma coisa dos outros lá do remaster, tem nada demais o jogo, velho. Que ultra revolução que tem. Mudou ali, tem ali um combate difícil, mas é a mesma coisa do outro, cara. Não tem uma diferença brutal, não é um salto de... Do jeito que ele tá falando, nossa, o mundo não tá preparado. É algo revolucionário, um jogo totalmente diferente dos outros Spider-Man. Pelo amor, cara. É a mesma coisa do outro lá, a mesma coisa, velho. Um monte de ácido reaproveitado. Não tô dizendo que o jogo é ruim, viu, gente? Eu gostei do Spider-Man, eu gosto do Spider-Man. Mas isso aqui é um exagero, cara. Isso aqui é pedir pra virar chacota, mano. Tá doido? Só quero tirar um minuto pra elogiar a incrível equipe de áudio da Insomniac. Um grupo maravilhoso e talentoso de pessoas pra trabalhar junto. Não tenho certeza se o mundo está todo... Ah, cara, pô, vai tomar naquele lugar, velho. Não tenho certeza se o mundo tá totalmente preparado, que eles estão prestes a lançar. O cara tá tratando o Spider-Man como se fosse algo estupidamente inovador, que, nossa, vai... Será que eles estão preparados? Será que as pessoas vão conseguir estar preparadas pro jogo ultra-revolucionário? Next Gen, que vai revolucionar, mas nem fumando que vai ser algo cachaça, cara, pegando cachaça. Um jogo muito acima da média, que vai transcender... Isso, do jeito que o cara tá falando, meu, é um endeusamento, uma glorificação de um jogo que é continuação dos outros lá. Muitos acham é simplesmente uma boa parte Ctrl-C, Ctrl-V e não vai ter nada demais. E vou... Nossa, que criativo. Ai, que criativo. E vou mais além, cara. Criativo meu. Vou mais além. O que vai acontecer? Vai ter comparativo, vão comparar, vocês vão ver que a diferença do Spider-Man lá, Miles Morales 1 e esse daí não vai ser tão grande. Você não vai ver... Quando eu falo grande, o que é uma diferença grande? Uma diferença brutal. Quer ver uma diferença brutal? Que seria de um pro outro? Vou dar exemplos aqui. Você vai poder entrar em todos os prédios? Vai ter destruição do cenário? Você vai estar no meio ali, dinâmico, prédio rebentando, pedaços voando para todo lado? Vai ter isso? Vai ter aquela destruição igual a gente viu naquela engine na Unreal Chaos? E vai destruindo pedaços? Vai ter isso? Vai ser uma diferença assim? A roupa dele vai ter um nível de detalhe que vai ser pedacinho, tudo... Né, o personagem vai ficar sujo, a sujeira vai ficar na roupa do personagem, depois tem que ir lá tomar banho, vai ter esse nível de detalhe, entendeu? Então, sabe, os caras colocam o negócio no pedestal e não é nada demais, cara, é simplesmente uma reciclagem do jogo anterior com algumas mudanças, colocou o Venom lá, algumas novidadezinhas lá, o combate aqui, vamos mudar, tem dois personagens, mas de forma geral é a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Agora vem esse papo que não tenho certeza que o mundo estava totalmente preparado. Ele coloca o jogo como... Cara, ele coloca o jogo... Pra mim isso aqui é como se o cara falasse assim, ó... O jogo anterior é como se fosse o Atari em relação ao Play 5. É como sair do Atari pra ir pro Play 5. Um salto ultra brutal com diferenças assim... colossais. Entendeu? Então... Pô, cara... Sabe, eu não concordo com isso, seja o jogo que for... Pro cara chegar a ponto de fazer esse tipo de afirmação, o jogo tem que ser um salto muito brutal. Tem que ser uma coisa assim, que fala assim, caracas, que revolução, né? Que salto quantitativo, né? Eu só imagino um Spider-Man assim com, sei lá, tem lá 500 NPC, cada um nada genérico, cada um diferente do outro, cada um com a sua rotina. Destruição de cenário, você poder explorar todos os prédios, entendeu? Você ter vários finais, entendeu? E tudo isso rodando com Ray Trace 4K 60 cravado, sem upscaling, sem nada, entendeu? Então, a gente sabe que não é isso, cara. Entendeu? Então, sabe, um exagero, um negócio...
Aí depois lança o jogo, é mais do mesmo, com uma lutinha diferente e tal. Do que eles mostraram ali, do trailer que eles mostraram, segue a mesma fórmula do outro. O que, que é? Scriptzinho, você vai, tem aquela cena travada, né? Você tem aquele script que você tem que seguir, obrigado ali a seguir. Nada contra, viu? Eu gosto de jogo assim. Mas nós temos que ser honestos, é jogo scriptadinho. Aí vai, entra a cutscene. Aí tem aqueles movimentos que você pode... Ah, você pode pular aqui pra cá, aquele gameplay. Mesmo esquema era do 360. Tem aquelas QTEzinhas e tal. Claro que com gráfico melhor. Agora, do jeito que o cara coloca, nossa, Spider-Man vai ser uau! O mundo não está... Como assim o mundo não está preparado, cara? Que papo é esse do mundo não está preparado, cara? É mais do mesmo aí, cara. É mais do mesmo com os combates diferentes, com uma outra história, obviamente. Mas, em suma... Em suma, não tem tanta diferença. Se nem Resident Evil, cara. Pegar o Resident Evil lá da época lá do GameCube. Você pega lá, você vê que é o mesmo esquema do de hoje, que melhorou o gráfico. O cenário continua tudo fixo, o seu nível de interação é minúsculo, é aquela coisa scriptada. Entendeu? Então. Se fosse um jogo. Eu imagino que legal um Spider-Man, onde você tá andando de teis, você erra, por exemplo, você tá lá fazendo a. Aí você erra, você entra dentro de um prédio, tem uma janela, você pá, dá no prédio. Imagina que louco! Você errou. Você entra dentro de um prédio, lá tem cara trabalhando, e você começa a voar pedaço pra todo lado, os caras gritando, que é isso, Spider-Man? Tá maluco? Aí você entra lá, você sai correndo, os caras querem te pegar de paulada, porque você errou na hora de jogar a teia, você entrou numa parte aleatória ali, você bateu no prédio, entendeu? Imagina que legal, cada ponto que você... Cada lugar que você cair, aconteceu alguma coisa. Aí sim seria uma diferença, entendeu? Se tivesse um número de NPC bem, bem acima do anterior... Você coloca uma cidade lotada de gente, uma cidade bem próxima do real, com sei lá quantos mil NPC, destruição de cenário. Você colocaria um nível de detalhe muito mais muito superior aos outros. A questão que eu falei pra você de sujeira, de rasgar a roupa, você tem que ir lá pegar outra roupa. E a gente sabe que não vai ter isso, entendeu? Então, não tô dizendo que o jogo vai ser ruim, nem de longe. Eu gostei pra caramba do primeiro o Spider-Man. O Miles Morales também parece ser legal. Mas eu sou veementemente contra esse tipo de baboseira. Porque o cara tá colocando um hype que pra mim isso aqui é baboseira, cara. Isso aqui pra mim é tremenda lorota, cara. Eu não gosto desse hype, tanto do PlayStation quanto da Microsoft. Também não gosto. Quando ficam criando expectativa. Porque 99,9% da expectativa, a galera vai se frustrar. 99%. É tudo conversa, cara. Tudo conversa. Entendeu? Então, quem vê pensa que vai ser nós. E se você olhar ali, não tem tanta diferença não do primeiro. Não tem tanta diferença. Mas tá aí, né? Os caras têm que engambelar o gado aí, né? Que fica, chega na hora lá, não é nada demais. Então, se você não quer se frustrar, não caia nessa onda, viu? Não caia nessa questão de hype, de True 4K, do lado do Xbox é True 4K, um monstro, blá, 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 né? Um monstro de 12 teraflops. Ai, você não está preparado, nossa, que... Não caia nesses papinhos, cara. Os caras são cheios de ficar fazendo esse hype exagerado. Chega na hora, não é nada demais. É mais um jogo scriptadinho ali, segue o ritmo e valeu, falou. Entendeu? Então, eu tenho asco disso aqui, sim. Tenho asco disso aqui. Porque sabe o que acontece? O cara que se leva por isso aqui, chega na hora, ele vai se frustrar. Ele vai se frustrar. Ele pode até curtir o jogo. Pô, o jogo foi legal. Mas não é. Nossa, não estou preparado. Cara, pra eu chegar ao ponto de falar que não estou preparado com o jogo tem que ser muito. Cara, o jogo tem que ser muito blow mind, cara. Tem que ser um negócio assim que, caracas. Tem que ser um jogo assim que traga não só inovação no gameplay, mas que seja um salto quantitativo, um salto gráfico. Assim, caramba, olha quanta coisa tem nesse jogo. Nunca vi isso num jogo antes. Olha quanto NPC, olha esse cenário, olha quanta coisa tem pra fazer. Entendeu? Um jogo que me deixou vislumbrado nesse aspecto, que até hoje, que acredito eu que pode chegar perto disso, é o GTA 6. O GTA 6 tem chance, inclusive tem react aí no canal do GTA 6, entendeu? Então, com as supostas novidades que vão ter, né? Aquilo ali sim, se tiver aquelas coisas vai ser legal. Mas enfim, vamos continuar aqui. Ah, tem um rumorzinho agora do novo Suitão. Tech Demo de Zeldinha, rodou 4K 60 com DLSS 3.5 e Insider já vazou outras informações
sobre a Nintendo que Ray Trace está muito melhor que a nova geração. Ó. Oh. Vamos ver aqui. Novos rumores para a geração Nintendo estão por internet. Seu podcast, o Insider Nate the Hate, trouxe informações. É... Nate revelou em seu podcast que a tech demo apresentada rodou 4K60. Ele afirma que a tecnologia da NVIDIA testada na demo pode não ter todos os recursos da versão do PC e que a célula de carregamento de jogo foram praticamente instantâneas. Deixa eu ver. Resumo das informações. A demo roda 4K60, load mais rápido. DLSS está sendo usado supostamente a 3.5, mas pode não ter todos os recursos na versão do PC. A demo de Matrix parecia exatamente a mesma que nos consoles próxima geração, com Ray Tracing consideravelmente melhor. Março de 2024 foi uma data que estava sendo discutida na Gamescom, mas Nate não tem certeza. Ou seja, é a mesma coisa, é a mesma conversa da outra vez do Switch. Promessas, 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 chega na hora, não vai ser nada disso. Né? Então não caia nessas conversinhas. O cara achar que vai ser o hardware mais parrudo, que vai tancar a Series X e Play 5, que não vai, cara. Não vai, cara. Então, é... Eu não acredito em nada dessas bobagens aqui. Segundo os rumores ali, gostaria eu que a Nintendo fizesse um Switch com o que tem de mais moderno em termos de tecnologia, que ela entregasse algo que colocasse no chinelo, aquele Asus ROG Ally lá. Queriam que realmente fosse um hardware ultra parrudo, máximo de tecnologia. Só que isso vai custar o olho da cara, e é óbvio que a empresa não vai fazer isso, né? A empresa sempre trabalha com o menor custo para obter o maior lucro, né? Então, enfim, segundo os rumores, o Switchão novo aí vai ser um hardware que roda aí jogo do ano e do Play 4, né, em equivalência. Então já vai ser, segundo os rumores, vai ser um hardware aí que já vai vir 10 anos defasado, né? Então... É, enfim, né? Continuando, fanboy de consoles são patéticos, diz dublador de Starfield. Aqui é aquela velha história, vai e vem, né? Então, o que aconteceu? Teve um cidadão, eu li essa matéria aqui. Teve um cidadão que todos os... o ator entrou no campo cruzado, blá, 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 os fanboy de consoles são simplesmente os melhores. Espere, não é melhor, outra palavra. Ele também achou curioso o fato de o usuário ficar respondendo todos os seus tweets escrevendo 30 FPS. O ator dublador então se perguntou, por que esse cara está toda hora escrevendo 30 FPS pra mim? Porque isso aqui é reflexo de promessas, cara. Isso aqui é reflexo... Por que tem umas pessoas revoltadas, o cara fica escrevendo 30 FPS zoando, tirando sarro na questão de 30 FPS? Porque é promessas, né? Você tem aquele marketing mentiroso de, o poder, Next Gen, Trouble Mind e tal, 60 FPS. Você tem um Greenberg da vida dizendo que o padrão vai ser 60 FPS. Na hora de você entregar o seu first party a 30 FPS, vai gerar essas anomalias, né? O cara lá tirando sarro e com razão. Agora, que tem um bando de gente desocupada, que não tem o que fazer, que fica lá respondendo 500 trilhões de tweets, sim, tem gente assim, entendeu? Vou falar que o cara tá errado em ficar pegando no pé? Não. Essa indústria é uma indústria cheia de mentira, cara. É um festival de mentira. É muita promessa pra pouca entrega, né, cara? Então, vai gerar essas anomalias, né? Então, aquele falar que fanboy é patético, né? Não, mas fanboy tá ali, os fanáticos são os caras, quer você goste ou não, os fanáticos são os caras mais ativos aí no mundo dos games, cara. Os caras estão ali 24 horas vendo notícia, estão ali respondendo 500, são, em termos de engajamento, os fanáticos estão aí, cara. Entendeu? Mas estão aí 24 horas. Significa que isso é saudável? Claro que não. Provavelmente isso é uma espécie de doença, né? O cara fica lá. Mas a gente... Esse é o lado negativo. Mas a gente também não pode descartar que são pessoas extremamente engajadas, entendeu? E pegam no pé das empresas aí. Enfim, faz parte, né? Então... o problema é que chega uma hora que a gente saca mesmo. Entendeu? Então... e faz parte, cara. Então, o que eu gostaria de ver no futuro, né, pensando no mundo ideal, no País das Maravilhas, é um marketing, uma que fala? Mais responsabilidade. Nossa, meu áudio tá alto pra caramba agora que eu vi. Deixa eu diminuir um pouco aqui. Caramba, tô falando alto demais. Diminuir. Algo um pouco mais realista, né, cara? Então, complicado isso. Enfim, vamos continuar aqui. Desempenho e resolução do Forza já foi revelado aqui, né? Inclusive tem um vídeo de 18 minutos, né? O que nós vamos ter aqui? Deixa eu ver se dá pra ver nessa fotinha. O novo Forza vai ter três modos de
desempenho no Series X e 2 no Series S. Vamos ver aqui, ó. Dá pra ver. Ó. Vamos ver direto da fonte aqui. Mais legal, ó. Ó. No Series X, né? Modo performance prioriza os 60 quadros em 4K. 4K 60, né? Que é o recomendado, ele mantém os 60. Performance com Ray Tracing, né? Ele ativa o Ray Tracing, e... só que ele entra na resolução variável. Então, você vai ter os 60 quadros e aí vai ficar o 4K dinâmico. Dependendo da situação, ele cai para 1900p, 1800, não sei. Mas ele fica... oscilando. E o talo do talo, que é o 4K com Ray Tracing, com tudo. Só que aí que tá, quando você põe o talo do talo, o console não aguenta, talo do talo 60, entendeu? Aí tem que cair a 30. Então, é óbvio que o melhor ali pra quem gosta de jogo corrido é óbvio que é esse aqui, né? O modo... Se bem que eu... Tem que ver na prática se esse modo Ray Tracing vale a pena, né? Se tem tanta diferença assim, porque... Acredito eu que o modo performance é o melhor. 4K 60 ali, valeu, falou, entendeu? Então... enfim. Então, e no... Provavelmente no Series S, qual modo que não vai ter? Se não me engano... Entendi. Um desses... Eu acho... Chutando aqui. Eu acho que o modo Ray Tracing não vai ter no Series S. Eu acho que esse aqui que não vai ter. Mas, enfim, é óbvio que a versão do Series S vai ser inferior, né? Isso aí não precisa nem falar, né? Até porque o hardware é mais fraco. Aqui tem detalhes sobre o jogo, né? Que já tá 9 mais complexa simulação de física, que permite corridas mais variadas. Vai ter uma IA reformulada, finalmente tornando as corridas em modo single player divertidas e competitivas de verdade. Estratégia de corrida, incluindo parada nos boxes, escolha de compostos de pneus, gerenciamento de combustível mais. Isso aqui a galera pedia demais isso, né? Você, os Forza antigos, não tinha ninguém no box, né? O box era totalmente um vazio. Forza Race Regulation, um novo sistema baseado em aprendizado de máquina que testei em várias situações. A progressão, à medida que você corre, você constantemente ganha XP e aumenta o nível do seu carro. O sistema é incrivelmente gratificante durante o jogo, proporciona uma sensação de progresso ao longo da corrida. Você utiliza essa experiência acumulada para melhorar seu carro, que é uma boa mudança em relação aos jogos anteriores de Forza, onde isso era feito com créditos. Enfim. Deixa eu atender o telefone aqui. Dá um pause na gravação. Só um minuto aí, pera aí.
Vamos lá, vamos lá. Ah, beleza, resolvido. Bom, então, essas são as preliminares aí do Forza. Lembrando que o Forza vai ser lançado dia 10 de outubro. PC Series XX, X e S no Game Pass. Quem comprar a edição Premium ali tem acesso antecipado de 5 dias. Então, pelo menos do que estão mostrando aqui, o jogo promete, né? Vamos ver como é que vai ser, né? Quem gosta de jogo de corrida... Eu não sou muito fã em jogo de circuito fechado. Vou trazer pro canal. A minha pegada é que nem vocês viram lá, quem tá acompanhando, a minha pegada é o Forza Horizon, é estilo The Crew. Que é aquelas corridas mais arcade, né? Zoeira, você enfiar o carro no meio do mato, da pirueta. Que nem no caso do The Crew, você tá correndo, você muda, você tá no... Pega avião, pega moto, uma coisa mais arcade, mas... não sou muito fã, não é muito a minha vibe essa pegada mais circuito fechado, simulador. Mas eu vou trazer pro canal e assim que eles liberarem lá, eles lançarem o... O jogo vai sair sem aquele modo espectador, né? É extremamente importante. Qual que é a minha ideia? Assim que liberar esse modo espectador, a gente vai voltar, inclusive no YouTube. A gente vai ter nos finais de semana o Morto Esporte, né? O que é o Morto Esporte? A galera correndo sem regra, sem nada, vale bater, vale entrar na contramão. Mas eu vou ter que esperar lançar o modo espectador, porque qual que é a ideia? A galera vai estar correndo, eu vou estar no modo espectador fazendo narração, acompanhando, dando risada, né? Narrando nem tanto, eu vou estar mais dando risada do que... Enfim, quem tiver curiosidade de como é que é o Morto Esporte, dá uma olhada lá no MX Central, tem lá umas lives lá que é só risada, cara. O pessoal apronta, entra com um caminhão na contramão, taca o cara na lateral. Cara, é muito legal, cara. Muito legal. Fecha o box ali, a entrada dos boxes. Enfim, vamos torcer para que eles liberem logo esse modo espectador. Os primeiros que tiver, talvez eu faça o seguinte, né? Se não tiver o modo espectador, eu entro com o carro só para acompanhar, entendeu? Eu vou ser tipo aqueles carros... Não tem aqueles carros de... E quando tem acidente, aquele carro daqui fica andando na pista, eu vou ser mais ou menos aquilo lá. Só pra acompanhar a treta, entendeu? Eu vou tentar fazer, dar aquela... Isso é meio que gambiarra, mas vai rolar o Forza Motorsport sim. Safety Car, boa, Guida, isso aí mesmo. Eu vou ser um pseudo Safety Car, que eu vou estar acompanhando a treta, né, cara? Então, enfim. Mas vai ter assim no canal, fiquem tranquilos. Agora, mudando um pouco de assunto, eu vi essa notícia e falei, caracas... Cidade no Japão permite que alunos sejam substituídos por robô nas escolas. Cara, tipo assim, moleque não quer ir pra escola, tem um robôzinho aqui, conecta ele no tablet e valeu, falou, entendeu? Ele conecta aí pela câmera. Rapaz, esse mundo é bizarro, hein, cara? Eu olhei isso aqui e falei, cara, o Japão é muito louco, né, cara? Um padrão habitual de ausência dos alunos nas escolas seja por falta de motivação, timidez e outros motivos, né? As crianças têm falta de motivação, são tímidas e... O que o Japão faz para incentivar a galera a ir para a escola? Ah, vamos fazer um robozinho aí, um avatar. Essa iniciativa visa que alunos utilizem robô avatar em sala de aula, que seria controlado por eles enquanto estão na casa e ajudasse com que se participasse melhor da atividade escolar. Cara, é bem bizarro, né, cara? Isso é bizarrésimo, cara. Enfim, né? Japão é uma loucura, né? Até a construção de robôs alto. Cara, isso aqui vai estimular absenteísmo nas escolas que ocupam a região. O aumento de número de estudantes ausentes foi o que motivou a decisão do conselho implementar essa medida inovadora. Com dados do conselho, 2.700 alunos do ensino fundamental e médio. Eu acho que também tem a questão. No Japão tem muito bullying, né, cara? No Japão tem muita... então... E tem a questão da cultura do país, né? Então... Como tirar a timidez? É só não trazer o vindo pra escola, pronto. Como que você resolve o problema da escola? Tira o moleque da escola, vai ser tudo por robô. Ai, cada uma, cara. Mas enfim, né? Japão e suas loucuras. Ó, saiu um vídeo aqui de 17 minutos. Eu não vou ver aqui nesse giro de notícias, obviamente, né? Aqui, ó. Oficial Gameplay of Initial Races. Saiu um gameplay para quem tiver curioso. Inclusive no próprio canal do Forza, né? Então,
Vou dar uma olhada depois, né? E vamos continuar, senão vai ficar longo demais. Chefe da Bethesda diz que Game Pass é insano. Isso aqui é a postagem do pastor Xbox, o Pete Reines. Em entrevista foi questionado sobre os números de venda dos jogos. O que ele falou aqui, ó. Nos Estados Unidos, o Game Pass Ultimate custa 17 doleta. Por 17 doleta, sem possuir um console, você pode conectar no controle da TV e jogar Starfield. Game Pass está me deixando louco. Sou um homem velho. Nasci quando não existiam videogames, nem consoles, nem PCs, nem celulares. O que, que é? Arma da caverna? O fato de você nem precisar de um console para jogar o melhor jogo da Bethesda já feito no Xbox é um nível incrível de acessibilidade. Isso é verdade mesmo. Você poder jogar Starfield em qualquer dispositivo, jogar nativamente no PC, jogar nos consoles e jogar na nuvem realmente é algo assim memorável, né? Você não precisar comprar um console. Você não precisar comprar um console para poder jogar, isso é realmente fantástico. Tem outra. Deixa eu ver. Pete Hines também comentou sobre onde você pode e onde não pode jogar Starfield. Você pode jogar em qualquer coisa que possa executar no navegador. Testei com o Kindle Fire, um telefone. Você clica no link do xCloud e joga Starfield. Então, se você é um jogador de PlayStation, é claro que não jogará no seu PlayStation. É óbvio, né? Então, enfim. O que mais que nós temos aqui? Ah, isso aqui também já o pessoal veio comentar na... Tava jogando, acho que o The Crew, o pessoal veio falar que a Embrace Group quer vender, né, a Gearbox. Pelo jeito não deve estar dando muito lucro, né? Então... A Embrace está avaliando vender a unidade que é conhecida pelo jogo de tiro em primeira pessoa Borderlands, após receber proposta de terceiros. Seria bom, né? Será que a Microsoft não quer comprar, não? Seria... Se bem que tem que ver o que vai fazer também, né? E Borderlands já lançou 500 trilhões de DLC, tá aí, firme e forte, mas e aí? Né? Falando nisso, tem o Borderlands 2 pra jogar, cara. Putz, tô vendo isso aqui e tô lembrando, né? Caracas... Bom, por último, a gente encerrar esse giro de notícias, o X-Defiant, né? Inclusive, eu tô lá no faço parte ali do Criadores de Conteúdo da Ubi, tô lá no na espera, né? E deles lançarem esse jogo e tal. E já teve umas beta aí. O que aconteceu? Por que que tá enrolando? Por que que o jogo tá... Eu não sabia disso, cara. Fiquei até surpreso. Ele foi adiado após não conseguir passar na certificação do Xbox e PlayStation. Agora, por que que não passou na certificação? Ele falhou na certificação. Pra quem não sabe, pro jogo ser lançado, por mais que a gente veja o jogo todo arrebentado, tudo quebrado, ainda existe uma certa certificação que o jogo tem que atingir algumas diretrizes ali, né? Então, eu não sei o que que é. Embora pudesse ver que ano passado pela certificação em ambas as plataformas e lançamento no final de setembro, um lançamento de outubro agora parece provável. No final de julho começamos esse processo, obtivemos nosso primeiro resultado, blá, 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 blá. Percebemos que não tínhamos mais trabalhado com o plano de esperar, blá, blá, blá. Então passamos as últimas três horas corrigindo problemas e preparando para fazer outra submissão. Pode estar no lançamento, blá, blá, blá. O jogo é promissor, sabe? O nome é horroroso, né? Diga de passagem. X-Defiant, um nome horroroso. Não sei quem foi o iluminado que deu esse nome. Mas o jogo eu achei até que legalzinho, maneiro. Agora é óbvio que a Ubi vai ter que investir tempo, vai ter que trazer conteúdo pra ver se consegue empurrar esse multiplayerzinho, né, cara? Então... Tem bastante coisa para eles corrigirem. Lembrando que esse jogo vai ser free-to-play. E agora esse problema... Eu nunca vi isso, cara. Tipo assim, essa falha na certificação, geralmente a gente vê com uma empresa menor, né? Agora uma Ubi que já está há muitos anos no mercado, os caras não conseguirem atender e passar, é porque realmente o jogo precisa de muito, muito cuidado aí. Enfim, então é isso aí, galera. Esse foi o giro de notícia de hoje. Lembrando os senhores, né? Só um recadinho antes de terminar. Lembrando que os Vingadores, esse é o mês que ele vai pro Chilindró, né? É esse mês mesmo ou é mês que vem? Eu acho que é esse mês, cara. Vamos ver aqui. Avengers, sai da loja, vamos ver. E é 30 de setembro.
Então, daqui 2 semanas, não nessa, nem na outra, no último dia do mês, os Avengers vai ser removido da loja. E não esperem que vai voltar, viu? Então, eu gosto de reenfatizar isso, que tem gente que ainda que acredita em Papai Noel, Coelho da Páscoa, e acredita também que os jogos voltam. É muito difícil, na verdade, é raríssimas as vezes que um jogo volta para a loja. A grande maioria esmagadora, quando sai, nunca mais, cara. Inclusive, se pensar no jogo da Marvel, né? Então, haja visto esse jogo maravilhoso que nunca mais voltou, né? Ó. Esse aqui, infelizmente, nunca mais voltou. Que é um jogo muito bom. Diga-se de passagem, Ultimate Alliance, tanto 1 quanto 2. Esse aqui saiu da loja e nunca mais voltou, né? Reza a lenda que ele foi comprar cigarro e acabou, né? Nunca mais voltou. Beleza? Então é isso aí. Se você quiser acompanhar, como eu disse, se você está chegando agora em paraquedas nessa estreia no YouTube, quer acompanhar ao vivo as notícias, quer interagir, mandar os memes aqui, trocar uma ideia, twitch.tv/mxgameplays. Eu vou ficando por aqui. Tenha aí um bom dia ou boa noite, não sei que horário que você vai estar assistindo. Se for assistindo estreia, vai ser um bom dia, né? Se for em outro horário aí, já não tem. Um abraço. Oi, subscreve. Ó, galera. Um abraço, fui. Pronto. Já foi a gravação. Now the world's on you. Vou anotar aqui, peraí. Tá, agora vamos pros react. Colocar o título. Pode jogar já, o Guitar. Quem assinar o B Plus já pode jogar o The Crew antecipado. Eu tava jogando com o Jefferson ontem, hein, Guitar. Eu já tava jogando com o Jefferson. Então, inclusive, se você pegar pra jogar, dá pra gente jogar junto, viu, Guitar? Já tô jogando com o Jefferson, se você quiser colar nas lives lá. Quiser colar nas lives, já. Já dá pra gente jogar, pô. Jogos que eu mais queria, Deadpool, Capitão... Ah, isso aí esquece, né, Fredag? Isso aí... Isso aí não tem nem... Isso aí esquece, né, mano? Mundo, como está preparado? Segundo. Aqui. Vai ter uns reacts, né? Mas tem isso aí também. Deixa eu pegar esse link aqui e jogar no meu Telegram aqui. Tem aquela pastinha salva do Telegram? Tem aqui. A mensagem salva. Ah, o Wallace já me mandou um aqui. Cadê? Aqui é um vídeo aqui no Downloads. Já consegui a conquista do Demolite e da moto. Ah, você conseguiu fazer a da moto? Achou um lugar. Você fez naquele mesmo lugar lá, o Jefferson? Então. Esse aqui eu já joguei esse link, né? Tá bom. Deixa eu ver aqui.
Vamos abrir aqui, peraí. Vamos ver o que que tem esse vídeo aqui. Tá. Uf, mutei aqui bem na hora. Deixa assim. Em ter uma carreta furacão seria engraçado. Pera aí. É, captura de janela. Me conquister mandou 5 reais. Mandou aí? Te mandei um react. Te mandei um react muito bom, sussurro. Confia. Beleza, Marco Guiz. Obrigado aí pelo Pix. Eu vou dar uma olhada já. Eu vou pegar esse aqui primeiro do... Cadê? Esse aqui é o Wallace que mandou. Vamos dar uma olhada aqui nesse aqui. Vamos ver aqui do que se trata. É lá do Flow, né? Vamos deixar aqui, ó, React. Depois eu vou dar uma olhada lá no seu, vamos lá. Bom, o React de hoje, esse é um vídeo que o Wallace mandou. Eu já tinha visto alguma coisa a respeito disso. Deixa eu ver um pessoal comentando sobre esse vídeo. Eu vi lá no Twitter, mas eu não cheguei a ver o vídeo, sabe? Então, esse aqui é um vídeo lá do Flow. Vamos ver do que se trata isso aqui. Vamos lá. Jogo do ano, meu jogo favorito do ano é Starfield. Vamos lá. Meu jogo favorito do ano. Nossa, tá alto pra caramba o volume, né? Deixa eu baixar aqui. É Starfield. Aí. Mas o meu GOT Contender, que seu. GOT Contender? O que é um GOT Contender? Se eu fosse votar, é o Baldur's Gate hoje. Eu não votaria nele. Peraí. Eu nem joguei. Ah. Meu Deus, cara. Olha o nível do cidadão, cara. Nossa, cara do céu, cara. Ah, mas votaria porque não, é lógica, cara. Aí. Não. Lógica? Lógica? Você joga um jogo, acha ele o melhor, e um jogo que você não jogou é o God. Acaba, pelo amor de Deus! Ah, velho, pelo amor, cara. Pelo amor de Deus! Que lógica acaba, tem isso, pelo cara? Pelo amor de Deus! Que lógica, acaba, cara! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! E sabe o que é pior? Que ele nem sabe o que é lógica, cara. Eu acho que vai ganhar. Ah, tá. Pela então lógica. É a sua opinião, meu jogo preferido. É não, o que você acha que vai se levar. Se eu votar no meu jogo, é o Starfield, entendeu? Se não, Starfield é o Zelda. Mas... Você tá querendo... Ó, questão, gente, ó. Você vê a maneira como eles falam, a maneira como o cidadão fala aí. Não tem nada a ver com... Não tem nada a ver com jogar videogame. Tem a ver com... É como se fosse uma gincana, entendeu? Esse negócio de gote. É que nem uma gincana. É que nem reunir uma galera pra ficar brincando de como é que fala? De eleição. Vamos brincar. É que nem eleição, entendeu? Meu Deus, cara. Tendo dizer, se for o que eu quero, é Start. Se for eu, Maria, vaca as outras, aí é Baldur's Gate. Não, é que nem Oscar. Você fala o que você quer que ganhe e o que você, o que acha, que você que acha que ganhe. Eu quero é o Starfield. Não, você não quer nada, cara. Você jogou nada. Ele não jogou Zé, não jogou nada, cara. Isso é papo de cara que não joga nada, cara. Entendeu? O cara tá preocupado com o que o outro lá vai botar. Cara, dane-se, cara. Qual que é o seu jogo do ano? Ou seja, o que é o seu jogo do ano? O jogo que você mais gostou? O jogo que mais te impactou? Né? Pelo menos essa sim seria uma lógica, né? Você dá... Né? Pra quem liga pra essas porcaria de prêmio, né? Mas qual foi o seu jogo do ano? O cara nem sabe. Por que ele não sabe? Porque ele não jogou nada. E pra ele tanto faz, gente. Tanto faz, o cara não joga nada mesmo. Então, é a mesma coisa que pergunta a sala qual que é o seu... qual que é o seu jogador do ano de golfe? Pra mim, qualquer um ali. Não tô nem aí com golfe, eu quero nem saber. Tiger Woods? Que eu sei acho lá. É o Baldur's Gate. Por quê? Porque o Baldur's Gate tá com essa propaganda que eu falei, que a galera tá ensandecida. Mas falando jogou... que porque a galera tá ensandecida, então eu vou Baldur's Gate.
compra uma droga insano. E todo mundo tá te enganando. Não, mas aí é insano, né? Porque você não é muita sabe, gente. Você não jogou? É muita gente. Ó, o Cross falou. É 800 mil pessoas. Ah, tá. Então, esse aqui é o argumento da como é que fala? Voz de Deus. Como é que é? Voz. O povo é voz. Como é que é? O povo é voz de Deus, né? Ou seja, se 800 mil pessoas falou. É a questão de. O volume de pessoas torna algo verdade. Então, se eu tenho 1 milhão de pessoas falando que aquilo ali é maravilhoso, então logo aquilo é maravilhoso, entendeu? Todo mundo é mentiroso. É verdade. As mentiras de 800 mil pessoas. Entendi. Pode ser. Exatamente. Então tá bom. 98 no Metacritic. Lies of People. Que foi? 98 no Metacritic. O que ele falou? O que foi? De 800 mil pessoas. Entendi. Pode ser. Então tá bom. 98. Esse é o típico cara. Esse é o típico Maria vai com as outras, né? O cara que você vê que ele não tem opinião própria. Você vê que é o tipo o cara que vai na onda, entendeu? Infelizmente, é o que mais tem nesse YouTube, o que mais tem na internet, é o que vai com a onda, entendeu? Ah, todo mundo tá falando bem desse jogo, então eu vou na onda. O cara não tem uma opinião própria, o cara não tem uma diretriz, entendeu? Ele vai na onda. Se amanhã depois sai lá um, sei lá, se amanhã depois sai um Criptão e todo mundo fala bem, não, o Criptão é bom, entendeu? É, o Cross tirou sarro dele na cara dura ali, cara. Então, se as moscas gostam de cocô, elas não podem estar erradas. Afinal, tem milhões de moscas que gostam de bosta, exatamente. E aí? O fato de ter 1, 10, 20, 30 milhões de pessoas que falem que aquilo é bom ou ruim, não significa que aquilo realmente é bom ou ruim ou que aquilo seja de verdade, entendeu? A verdade, né, ou o jogo ser bom, não é inerente à quantidade de pessoas que acham. Nada a ver, cara. É zoado demais, cara. Você vê que é um cara que... Isso aqui é perfil do cara que não joga, né? Perfil que... Acredito eu que ele não tem ID GT aberto ali, ninguém sabe, tudo, né? Né? Nossa, cara, isso aqui é... Pelo amor, cara. Eu tenho vergonha de ver um negócio desse aqui, cara. Tenho vergonha, cara. Tá doido. Mas enfim, né? Tem cara que segue um cara desse, tem cara que comenta. Parabéns pra você, cara. Parabéns, ó. Show de bola, hein, cara? Você vê que... Esse é um cara que declaradamente votaria... Agora, você imagina, né? Se ele deliberadamente votaria num jogo que ele não jogou e admitiu, deixou bem claro que não jogou, imagine se rolasse uma graninha, ó, falando, ó, a gente precisa lá do God. Então, quer dizer... Enfim, né? Só lamento, cara. Nossa, me dá... Sabe... É triste, né? É triste, né? E caras como ele têm uma visibilidade enorme, né, cara? Então, é reflexo também da cultura do nosso país, né? Então, fazer o quê, né? Os idiotas são em maior escala, né? Vou fazer o quê? Tá doido. Cadê aqui? Pior que tem GT aberta. E não joga porra nenhuma, né? Não deve jogar porra nenhuma. Meu jogo do ano? Cara, eu não parei pra pensar nisso, cara. Eu ainda não parei pra refletir, cara. Eu não fico perdendo meu tempo com isso, cara. A minha cabeça, cara, a minha cabeça é o seguinte, eu tenho mais jogo pra terminar, tenho The Crew, eu não fico pensando, eu preciso parar, tirar um tempo, falar, ah, qual foi o melhor jogo, eu não, entendeu? Então, eu não parei pra pensar qual foi o melhor, entendeu? Eu tô gostando bastante do The Crew, cara, tá bem legal, o The Crew tá bem maneiro. Então, mas eu não tenho esse apego que nem a galera tem, entendeu? Então... Mas sabe por que, que as pessoas tentaram com isso, Guitar? Porque a pessoa que não joga e vive na discussão, ela se apega a isso, entendeu? Ela se apega a isso. É uma válvula de escape pro cara que não joga, notinha, isso aí, entendeu? Então, e se apegam a isso. E no final das contas, não se trata de jogar, né? Deixa eu ver qual outro react que mandou aqui. Não se trata de jogar o jogo. Eles não querem saber. Eles querem ganhar dinheiro com videogame. É diferente. Entendeu? Quer ganhar dinheiro com videogame. É diferente.
Deixa eu carregar aqui. O que mandaram aqui? Nossa. Por isso que não dá pra levar a sério esse Marigote, entendeu? Não dá pra levar a sério. Igual ele, tem um monte. Ah, eu gostei do jogo Y, mas o que a galera tá falando, então vai o que a galera tá falando, entendeu? Isso aqui. Nossa. Nossa. Jesus, cara. 17 minutos do cara falando sobre Starfield, cara. Do André Vandoni. Deixa um vídeo do Prata, velho. Eu vou deixar esse, vou empurrar esse aqui, vou adiar esse aqui, não dá não. Já sei que eu vou me estressar. Tem que ver quantos pontos você tem, ô hipocrinada. Exclamação pontos. Você tem que transferir os pontos de uma conta para outra. Cadê aqui, ó? Ah, não, cara. O mundo não está preparado para Spider-Man 2. Ah, ele acabou de fazer esse vídeo? Qual que... Deixa eu ver qual que tá mais. Vamos ver isso aqui. Acabei de falar sobre isso aqui, vamos ver. Doido, cara. Isso do diretor, tem esse aqui, ó. Hoje eu vou ver dois dele aqui. Eu gosto dos vídeos do Prata. Qual outro que eu ia ver aqui mesmo? É, cara, pelo menos dá risada, cara. O outro aqui, ó. Tem um aqui. Deixa eu ver se tá aqui na listinha. React. Esse aqui a gente já fez. E bem interessante o que eu anotei. Aqui já fiz também. Cara, tem outros vídeos lá pra você separar. Oi, Chocolatinho, seu amiguinho. Vamos chapar? Vamos ver se ele fez algum vídeo novo. Corote, pai do Sala. Tome cachaça, corote. Ah, não, já sei o que eu quero fazer, lembrei. Corote, cachaça, sabor de veneno. Corote, tome cachaça, corote. Tem o vídeo do um que a galera gostou. Corote, cachaça. Deu bastante visualização. Corote, cachaça. Deixa eu ver se é canal. Quero café. Quero café. Esse aqui é o segundo episódio. Ah, saiu o segundo episódio. Ó, esse aqui, cara. Esse aqui, cadê? Vou pegar aqui. Esse aqui tá dando resultado, cara. Existem aquelas dancinhas Resident Evil, cara. Crazy. Cadê, ó? Ó, esse aqui deu bastante visualização. A galera gostou, cara. A galera gostou, então vou fazer um... Vamos entrar na vibe aqui, pegar o segundo aqui. Tem que dançar conforme a música. Esse aqui eu não vi.
Mas vamos dar risada primeiro. Vamos lá. Não sei se eu pego desse. Vamos ver. Tem esse aqui. Esse aqui acho que ele tá mais puto. Vou pegar ele mais puto. Vamos lá. Bom, vamos lá. Vamos para mais um react aí do Prata. R$540 para meia dúzia de jogos, meia boca. Sério, isso eu não sei se parece que foi revelado jogos da Plus, né? Vamos lá. Vamos começar mais um aqui. Vocês viram o vídeo mais cedo que eu fiz, né? Vou falar com mais calma agora, mais de boa. Não. Mais calma não. Vamos lá. Não. Mais calma não. Não. Então, cara, ele fez um vídeo mais... Não. Calma, a gente não quer calma não. Não. Aqui, ó. Foi esse aqui que ele fez, né? Não. Ninguém quer calma não aqui, Prata. Não. Quero esse aqui. Ih, ó. É esse aqui que a gente quer. A gente quer esse aqui. Não. Quero... Isso, vou pegar esse do francês. Então, mudança de react no meio do react. Então, esquece aquele lá, vamos nesse aqui, ó. Oficial francês do jogo da Plus S aumentou a Plus pra essas bostas. Aí, ó. Esse aqui é o que a gente quer. É esse. É, pessoal. O francês aí, esse não erra, né? Vazou o anúncio de alguns jogos da Plus Extra e Deluxe. Aí, ó, só Mega Blazer, hein? E, caras, não liguem, porque eu já vim estressado da rua. Que beleza, maravilha. Muito estressado. Né? Muito estressado, muito bom. Coitada de quem ouviu meus desabafos, né? Mas enfim, desabafei. Como assim desabafou? Nem começou o vídeo, cara. Como assim, cara? Esbravejei na rua, as pessoas olhando assustadas. Na rua? Assustada, que é? Nunca viram uma pessoa nervosa porque não conseguiu resolver um problema? O Prata anda tão nervoso que até na... Peraí, deixa eu se entender. Até na rua você tá estourando, cara? O cara tá com vontade de explodir constante. Mas enfim, né? Nossa, vai tomar cuidado, hein, cara. Imagina ele andando na rua P da vida, porque aumentou o preço lá por causa do joguinho da Plus. Então eu já tô nervoso disso. Olha isso aqui, cara. O leaker Bill Bilkan, grande francês, vazou aí. Como é que pode, ele vem vazando, cara? Vagabunda. No vários meses vem vazando jogos da Plus, Essencial, Extra, Deluxe, enfim. E aqui ele vazou alguns jogos do plano Extra, né? Vamos dar uma olhada aqui. Eu não acredito nisso, não. Tem jogo bom aqui? Tem jogo bom. Mas, cara... Tem, essa é a taxa da sustentação da indústria, né? Isso os caras falaram. O aumento que teve não é bom. Pro aumento que teve, não é. Vamos lá, Sony. Olha, eu tô prevendo hoje que eu vou fazer a maior... Eu ainda não vou pistolar, porque é uma parte da lista. Não, tá completa. Ele não vazou todos os jogos. Aqui temos... Tá certo, Prata. Tem que parcelar a pistolagem, tá certo. Ele quer parcelar a pistolagem em vários vídeos, tá certo. Seis jogos. E eu tô vendo que eu vou fazer a maior pistolagem da história, porque, sinceramente, eu já tô muito bolado que eu não consegui resolver o que eu tinha que resolver na rua mais cedo. Mas vamos lá. Nier Replicante. É um jogo bom, interessante? É, parece ser muito bom, interessante. Né? Da mesma vibe ali do Nier Automata, né? Uau! Mas eu te pergunto, cara. Justifica o aumento? Pra dar isso aqui? A gente... Pra Sony, a gente vai olhar um por um aqui pra vocês verem aqui na... Vamos olhar aqui um por um. Eu acho que o Nier Replicante, vocês já estão carecas de saber, né? Esse aqui, ó. Desculpa. R$250. Certo? Beleza, tranquilo. Né? Um jogo aqui no mesmo... Acho que é no mesmo universo do Nier Automata. Tá aqui algumas imagens. É do mesmo universo, né? Eu acho. Vamos pro próximo. O próximo jogo é o Star Ocean The Divine Force. Vamos lá. Não dá pra ver nada nessa TV dele, mas beleza. E aumento. É, Prata. Só no cut, meu amigo. Só no cut. Não dá pra enxergar nada, hein? Mas vamos que vamos, né? Não, cara, hein? 300. Não dá pra ver o preço. R$300, vamos ver aqui. Não dá pra ver nada de preço, mas beleza.
Isso aqui é Play 2, né, cara? É o que? O remaster da versão do Play 2? Não lembro se é Play 3. Beleza. Vamos lá, vamos continuar aqui. 13 Sentinelas. É, rapaz. Aqui, ó. Desceu em português? R$300. Vamos lá. Aê, pô, olha o joguinho. Aê. 300, rapaz, pagar 540 pra receber esses jogos aqui. Isso, ó, aí. Que isso, pô. Até sair desse jogo aqui. Jogo japonês aí. Sid Meier's. Não, ele tá pesquisando no Play 5. Ué, cadê, cadê? Não tá achando. Não achou, não. Será que é algum lançamento indie? Tô. Oh. Só no Cut. Não achou, não. Ah, achou ali, achou ali. Desculpa. É esse? É esse aqui? Deixa eu ver. É esse aqui mesmo, ó. Civilization. É jogo de estratégia, né? Ai, meu Deus do céu. Eu já tô me preparando pra fazer a pistolagem máxima, meu Deus. Snipe Ghost Wars. Esse aqui é bom? É bom, mas se eu não me engano, esse aqui é o remaster, não é? Só jogão, cara. Só jogão. Sniper, esqueci. Sniper. É. Beleza. O pessoal fala que essa franquia, ela é boa. Mas eu te pergunto, cara. Justifica o aumento pra botar esses jogos? E o último é o Unpack. Rapaz. Ah, Unpack é legal. Aquele dos... Vê no Game Pass, aquele dos pacotinhos. Unpacking é maneiro. Você vê no Game... Eu não sei se ainda tá no Game Pass, esse Unpacking. Isso é legal, esse jogo é legal. Mas é um jogo simplesinho, não. Né? Tem nada mais, essa, né? Imagem bonitinha, né? Esse joguinho. Vamos dar uma olhada no joguinho. Olha que bonito. Ai, meu Deus. Eita, olha a tosse aí. É aí. Ó, que maravilha, hein? Cara, olha a imagem toda estourada aqui, cara. Não dá pra ver nada, cara. Que maravilha, hein? Vou deixar aqui nessa imagem bonitinha. Sony, você aumentou pra isso? Olha. Meu Deus do céu. Eu vou me concentrar bem positivamente pra que os outros jogos... pra que os outros jogos sejam bem melhores do que isso aqui. Para que justifique o aumento. Porque, baseado nessa lista patética, não justifica. Nem um pouco. É, cara, ó, sério, cara, eu sinceramente... Ó. Cara, não dá para defender isso aqui. Essa é assustador. Porque, cara... Vamos lá, vamos analisar com calma. Nier Replicante pode ser legal, é do mesmo universo do Nier Automata, provavelmente. É mais... E mesmo se fosse o Nier Automata, por exemplo, não é um jogo de nível, sabe, triple A fodão, né? Star Ocean, vocês viram que não é. Os 13 Sentinelas, muito menos. Sid Meier's, o Civilization aí, 6, passa longe. Sniper Ghost Warriors Contract 2. Junto... O que ele tá tentando absorver é que não mudou porcaria nenhuma. Continua os mesmos jogos. Não vai, tipo assim, essa falsa associação entre aumentou o preço e os jogos vão vir melhor não existe. É só na cabeça deles. Entendeu? É uma ilusão.
Eles aumentaram o preço e continuam do mesmo jeito. O Nier Automata é os melhorzinhos. Os melhorzinhos. Não digo nem que são os top. Nem top são. São os melhorzinhos. E o pack. Ó. Cara, isso aqui é ridículo. Isso aqui é ridículo. Ridículo, Sony. Xalabai, pelo amor de Deus, você mete 540 na nossa bunda pra dar esse monte de lixo. E se, cara, se a lista completa, os próximos jogos que vier, até na Deluxe, não forem todos top de linha. Muito top, bom, muito top, bom. Do top, do top. Que mano. Time, bom time aqui, mandou os memes. Eu sou a pessoa mais nervosa que vocês nunca viram. Não tô tão nervoso porque essa lista são só 6 jogos. Eu estou Só 6 jogos e de boa, viu, gente? Como é 6 jogos, ele não fica tão nervoso. Se, quanto mais aumenta. Ele é que nem nível, vai aumentando a quantidade de jogos, vai aumentando o nervo. Tentando projetar uns pensamentos muito positivos. De que a lista vai ser infinita, aqui ainda não foi revelada, vai ser infinitamente melhor do que esse pedaço de merda que eu acabei de mostrar pra vocês. Tirando o Nier Automata, o Replicante, o Nier Automata, o Nier Replicante e o Sniper Ghost Warriors Contract 2. Só esses dois prestam, literalmente. Os restos, um monte de jogo. Que sinceramente, caras. Cara, é bizarro. Ó, detalhe, o anúncio oficial... Vou carregar aqui que a página descarregou. O anúncio oficial acontece dia 13. Amanhã, hein? Ó, o anúncio oficial... Porra, a página! O anúncio oficial acontece nesta quarta, dia 13. Aí sim, hein? E os jogos ficam disponíveis dia 19 de setembro. Isso aí. Considerando o histórico dele, né, do Biu-Biu-Kan, provável que seja aí realmente oficial. Se não vazar até ó, amanhã... Quarta-feira a gente vai ficar sabendo e eu vou estar, né, trazendo aqui a notícia com todo o carinho que a Sony merece, porque essa lista é ridícula, patética, cara. Enfim, comenta aí embaixo no vídeo aí o que você achou desses jogos. Qual Na verdade, isso aqui é um pré-pistola, ele tá cozinhando galo, né? Ele tá cozinhando galo. Vamos ver o outro aqui. Cadê? Ele tá cozinhando galo pra ficar... Vamos ver, vamos continuar isso aqui. Vou tentar ser mais calmo aqui para falar com vocês. A gente viu aí que vazou 6 jogos, né, da PlayStation Plus Extra. Né? E não são jogos, tipo, tô falando que são ruins, mas pelo preço... Não tô falando que são ruins. Não tô falando que são ruins, né? Mas veja bem. Que a Sony colocou, os novos preços colocados na sua assinatura de 200 para 278. A essencial de 340 para 475 a extra e de 390 para 540 a deluxe. Esses foram os reajustes feitos com, digamos, uma promessa de melhorias. Aonde tem promessa de melhoria? Teve promessa de melhoria lá? Peraí. Promessa de melhoria? Deixa eu ver, peraí. Blog do PlayStation. Peraí. Vamos lá. Foi nesse aqui que teve o... Deixa eu ver. Não, esse aqui é os mais baixados. Não foi nesse aqui. Peraí, não, pode deixar depois. Teve uma notícia aqui. Ah, não, é no anúncio... Aqui. É no anúncio do... Aqui teve anúncio dos jogos da Plus, né? Ó, nesse mês, blá, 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 a partir daqui, né? Segundo dia, né? Serão disponíveis, blá, blá, blá. Aqui falando do jogo, né? Punho de Ferro, blá, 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 blá. Black Desert, blá, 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 blá. Generation Gen, né? Tá. Última chance para baixar jogos mensais, os meus, né? Segunda, para baixar. Ah, aqui começa aqui, ó. Também queremos anunciar que a partir de 6 de setembro vamos aumentar os preços para as mensalidades. Né, né. O ajuste de preço nos permitirá continuar a trazer jogos de alta qualidade e outros benefícios ao nosso serviço de assinatura Plus. Espera aí. Com
digamos, uma promessa de melhorias. Não, cadê essa promessa de melhorias, Prata? Não tem promessa nenhuma aqui, não. Aqui é bem enfático, ó. O ajuste de preço nos permitirá continuar a trazer jogos de alta qualidade. Pra Sony, esses jogos que você tá falando que é tudo uma bosta aí, são jogos de alta qualidade. Ou seja, ela tá cobrando mais pra continuar fazendo mais... Ela tá cobrando mais pra fazer mais do mesmo, pra continuar a mesma coisa. Não tem nada de trazer melhorias nenhuma, é pra continuar trazendo jogos de alta qualidade e outros benefícios, ou seja, esse outro benefício... É, nada, né? Ao nosso serviço de assinatura PlayStation Plus. Tipo assim, que outros benefícios, entendeu? Tá cobrando mais pra continuar fazendo a mesma coisa. Aqui estão os novos preços e é isso aí, ó. Aparecinantes, blá, blá, você pode... Então, não tem nada de... Que melhoria que eles prometeram? O que que eles prometeram de melhoria? Não, é só pra continuar. Ela vai cobrar mais caro e vai continuar tudo a mesma coisa. E é o que tá acontecendo. E não é o caso, porque a gente sabe que o francês ele não costuma errar. Muito difícil. Muito difícil. Quase impossível. A não ser que aconteça alguma coisa da Sony ver a repercussão que está tendo esses jogos vazados. E, sei lá, cancele e coloque outros seis. Eu não acredito que ela vá fazer isso. Mas se viu que, a gente viu que foram jogos como Nier Replicante, o Sniper Ghost Hero. Dois, são jogos, são os melhores da lista e, sinceramente, passam muito longe de serem top jogos. A verdade é que você vai ter que aceitar, Prata, que vai pagar mais caro para continuar a mesma coisa. Tem nada de melhoria. Galera do PlayStation, muitos estão revoltados por causa disso, que o cara vai pagar mais caro para continuar a mesma coisa, entendeu? Aumentou o preço para manter o que já tá. Hoje, né? Até porque eles não anunciaram nada, ó, vamos aumentar aqui 40%, mas vamos oferecer isso. Não, não vai oferecer nada. É tudo continua a mesma coisa. Vou fazer uma pergunta aqui bem de boa. Manda bala. Bem de boa mesmo. Manda bala. Você acha pergunta... que justifica aumentar? Vamos falar da extra, já que são jogos ali, pelo que eu vi, só extra. Não teve jogos da Deluxe vazado. Você acha que justifica R$475 para a gente receber meia dúzia de jogos merda? Justifica porque a galera paga, Prata. A galera reclama, mas o pessoal vai pagar, entendeu? Vai continuar pagando, então. É aquela coisa, cara. É aquela coisa, a empresa, ela vai socando no cut. Ela vai aumentando. Se ela vê que ninguém fala nada, só dá uma reclamada e continua normal, ela vai fazendo. Fazendo. Tem jogo bom ali? Tem, mas se você botar no contexto geral, merda. Merda, porque o preço é muito alto para esses tipos de jogos entrando. Justifica para você? Tá feliz? Cadê a melhoria? Que melhoria? Não tem melhoria. Não tem melhoria, Prata. Ninguém promete. Da onde você tirou que a Sony vai ter melhoria, cara? Não tem melhoria nenhuma. Tá aqui, ó. Não sou eu que tô falando, amigão. Aqui, ó. Tá aqui, o blog do PlayStation, ó. Aqui, ó. Cadê aqui? Ó, o ajuste, eu não vou nem ler, vou pedir pra Xixelenta ler. Lê pra nós, Xixelenta. O ajuste de preços nos permitirá continuar a trazer jogos de alta qualidade e outros benefícios ao nosso serviço de assinatura PlayStation Plus. Aqui estão os novos preços para os planos de assinatura PlayStation. Continuar a trazer os jogos, e se você reclama pra Sony esses jogos que você deu risada, falou que é tudo bosta... São jogos de alta qualidade. Um pack são jogos de altíssima qualidade. É isso aí, cara. Então, você criou um espantalho na sua cabeça. Tô tentando achar, porque eu tô olhando. E vai olhar. Vai ficar olhando a vida inteira, não vai achar nada. Tô achando essas melhorias, cara. Não tem. Lógico que não tá achando, não prometeram nada. A única coisa é que eles só vieram comunicar, ó, vamos aumentar o preço. E valeu, falou. Questionando isso, porque eu vi muita gente falando, espera para ver os próximos jogos, né, dê tempo ao tempo. Isso, vai esperando, vai pagando e vai tomando no cut. É isso aí. Eu tô me controlando muito. Pessoal, olha só, não justifica, é vergonhoso, ainda mais na semana de um lançamento grande do Xbox, como é o Starfield, quer você goste ou não, e acho o Starfield horrível, uma bosta, não tem o mesmo nível de um jogo PlayStation, tipo Spider-Man, God of War, você pode fazer o que for. Mas as pessoas que estão jogando, em sua grande maioria, estão se divertindo. Sim. Ele tem, sim, uma repercussão muito mais positiva do que negativa. Uhum. Muito mais positiva.
E sim, eu mesmo tenho interesse de jogar o jogo. Tem seus problemas, acho a modelagem dos personagens extremamente ultrapassadas, né? Nível PlayStation 3 para Play 2, em alguns casos, mas ainda assim, pelo menos o pessoal que está jogando está se divertindo. Sim. Né? E a Sony, ao invés de ela dar uma resposta, não, ela só simplesmente faz de tudo para que as pessoas tirem mais sarro ainda da marca, do serviço. Mas a questão não é tirar sarro, Prata. A questão, na minha visão, a empresa faz isso porque ela, a Sony tomou essa postura porque ela conhece o seu público. Ela sabe que a galera não vai... Ou se ela sabe, ou ela tem a plena convicção de que vai ter um pessoal que vai reclamar, mas na prática não vai aumentar em nada. A galera vai aceitar, entendeu? Então, agora vem aquela questão. Qual que é o limite? Até onde ela pode espremer? Ela tá espremendo. A minha teoria é a Sony tá espremendo o consumidor para ver até onde vai. Bom, já aumentou o preço de R$350. Aumentou o serviço. Ela vai aumentando. Qual que é o limite? Qual que é o limite? E aí, vocês vão defender isso mesmo? Primeiro que o mês foi... Eu bem, bem claro que eu não defendo isso, gente. Pra mim, comigo as coisas são bem simples. Bem tranquilo. Você tá se sentindo lesado, tá achando muito caro, você não concorda com esse valor, você... Porque a questão do preço... O que, que é o preço, né? O que, que é você gastar? É você olhar pra algo e ver um valor maior do que o seu dinheiro. Então, eu tô aqui, né? Tô aqui, ó. Essa garrafa. Vamos supor que essa garrafa seja a minha moeda, meu dinheiro. Eu vejo algo, pô, aquilo lá é interessante, aquilo ali... Eu prefiro ter aquilo do que ter o meu dinheiro aqui. Então eu dou meu dinheiro em função do benefício. Agora, quando eu olho pro benefício, eu acho uma porcaria. Eu, não vale a pena? O que que eu faço? Eu não vou dar meu dinheiro, é bem simples. É uma questão de troca de valores. Se você tá olhando pro serviço, você tá olhando pro... Fala, peraí, isso aqui não vale. Não, eu tô me sentindo lesado. Não justifica esse valor? Pica fora, cara. Pica a mula. Cai fora, mano. Deixa de assinar, joga só single player, vai pra outra plataforma. Cara, dá seus pulos, cara. O que não dá pra admitir é você tá insatisfeito, tá pagando mais caro, não tá feliz com aquilo, e você quer que mude, só que você quer que mude como? Qual que é a sua atitude? Pagando. Cara, isso aí é insanidade, cara. Isso aí é totalmente... Eu quero que mude esses preços, que fiquem preços justos. O que, que eu tô fazendo? Eu tô pagando mais caro. Vai mudar, confia. Então. Ridículo. Saints Row aqui. Pelo amor de Deus, né? O estúdio chegou a fechar. Como você defender uma merda dessa? Não dá pra defender, né? E aí você vê jogos um pack. Cara, aquilo, sério, você não... Não tire sarro, Prata. A Sony disse que são um pack extradanizada. São jogos de alta qualidade. Palavras da Sony. Aumenta o serviço, o seu serviço, pra você dar... Cara, juro pra você, o que eu falo? Tem jogo bom ali? Tem, mas não é jogo que chama atenção, caralho. Não é jogo que você... Porra, que você olha e fala assim... Cara, que vontade que eu tenho de assinar... Pagar R$475 feliz da vida. Você não sente isso, cara. Sony, você acha que alguém... Você vai atrair algum público para assinar com esses jogos? Pelo menos esses 6 que vazaram? Porque nenhum deles é tão interessante a ponto de você desembolsar R$475. Já teve meses que vazou meia dúzia de jogos muito mais interessantes do que esse. Eu te pergunto, será que os outros... 9, 10, 11 jogos que entrar que seja, vão salvar esse mês? Salvar o mês? Não existe essa de salvar, cara. Ele acha que por causa do aumento a Sony fez uma... Não, já tá tudo programado. Esses jogos aí, com ou sem aumento, a justificar o aumento de 400? A Sony não precisa justificar nada, cara. Ela aumenta o preço e acabou, Prata. Não adianta, a empresa não tá preocupada em justificar nada. A única justificativa que ela deu foi o seguinte, ó, a gente vai aumentar para continuar entregando esses jogos para vocês. R$475 para R$475 no caso. Essa é a justificativa da empresa, ó, para manter do jeito que tá, tem que aumentar. Não de 475, né? De 340 para 475, vai justificar?
Você pode fazer 1 bilhão de vídeos reclamando. Se você for lá e assinar, cara, a empresa tá super feliz. Eu quero ver se vai ter pessoas com coragem de defender isso. A não ser que ela, porra, faça um milagre e venha do nada e bote só 10 jogos ali top. Tô falando só da Extra, não vou nem falar da Deluxe hoje. Vai, bote confia, ali mais vai 9, postar, 10, vai, 11 vai jogos sim. Que sejam... Vai colocar Red Dead Redemption 2, GTA V, GTA 6... Puramente tops, do mesmo Cyberpunk, nível de Red Dead, de The DLC. 3, God of vai, War... Vai pôr, confia. Aí eu já, opa... Vai. Vai lá, pessoal, realmente agora ela chegou com tudo. Isso, né? Aumentou, confia. Mas chegou também, falou assim, aumentei o preço, mas tá aqui, ó. Vocês não queriam? A justificativa do aumento? Tá aqui a justificativa do aumento, a gente foi buscar confia. Só jogo top. Entre jogos mais novos, mais antigos... Ele acha que aumentou 30%, 40%, a empresa vai dar os AAA Mega Blaster que custa 500 conto, confia. Mas são jogos top. Se a pessoa já comprou, não por serem antigos, mas são top de linha. Entende a diferença? Você tá dando qualidade ao seu serviço, mesmo quando se trata de jogo antigo. Agora, você acha que você vai dar qualidade ao seu serviço botando um pack? Não se trata de dar qualidade, se trata de manter o status quo. Esqueci o nome do outro. O Civilization 6 lá, você acha que vai chamar a atenção das pessoas com esse... Bem observado, Joe. O Joe comentou aqui que a galera não entende que defender nesse caso é pagar. Se você tá pagando, automaticamente você tá defendendo. Não importa se tá em revestir o Twitter, tu, exatamente. A questão de defender é o que o Joe falou. Se você pagou esse valor, você está defendendo, você está aceitando o que a empresa está colocando. A empresa coloca aquele valor, você está pagando, então você automaticamente está defendendo. Ah, mas eu estou xingando, estou revoltado. A empresa não está nem aí, você pode ficar 24 horas por dia reclamando. O que importa para a empresa é no final do mês o cacau entrando, cara. Tá lá, Joãozinho da Silva pago a assinatura. Entendeu? É isso. Com esses jogos, você acha que vai encorpar o serviço, que vai fazer... Que vai justificar esse aumento bizarro de preço colocando esses jogos, Sony. Pelo amor de Deus, toma vergonha na tua cara. E você que tá defendendo isso, você tem que tomar... Parar de ser sem vergonha. Então ele tá falando, você que tá defendendo. Quem é o cara que tá defendendo? O cara que tá assinando. Não é o cara que tá falando, não é o blá blá blá. O cara que assina... Por quê? O cara que assina é o cara que tá defendendo. É a maioria. Não tem justificativa para esse aumento de preço até agora. Não. Tem sim. A justificativa é nós vamos aumentar e cala a boca aí, fica quieto e assina e cala a boca, é isso. Nós vamos aumentar, vamos ganhar mais e valeu, falou, cara. Quer você goste ou não. Essa é a justificativa. Não falou nada, não justificou absolutamente nada. Ela só aumentou e pronto. Porra. Ele mesmo, ó, você vê que ele foi lúcido aqui, ó. Ele foi lúcido, ó. O aumento de preço até agora, ela não falou nada, não justificou absolutamente nada. Ela só aumentou e pronto. Mas é exatamente isso, Prata. A empresa é isso aí, cara. Isso é a Sony. Aumentou e, vai, e pronto, acabou, cara. Você vai ficar procurando justificativa aí? Não tem justificativa. É pra manter. É, pra manter o jeito que tá, tem que aumentar o preço, senão não compensa. E a justificativa maior é que a galera aceita, eu exatamente. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Porra, aí eu tenho que ver pessoas falando assim, mas você deu 5 mil no aparelho e tá reclamando de dar 475 no ano. Ou 540 no ano que seja. Eu não entendo mais. É sério isso? Esse é seu argumento? Eu não consigo comer direito. Esse é seu argumento. Eu não tenho vivido. Deus do céu, cara. Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Você vai reclamar, mas você vai pagar, Prato. E eu vou mais além, gente. Vou mais além. Se a empresa fizer que nem o... Se a empresa cobrar R$1.000, você vai lá e você vai pagar, Prato. Entendeu? Você vai pagar, não adianta. Então, a empresa vai tacando e vocês vão pagando. É umas paradas assim que... É como se eu pagasse caro numa geladeira, mas eu não pudesse reclamar dos produtos... Né, da comida que eu compro, de achar cara. Não, você pagou caro na geladeira, você pode pagar caro também na comida. É mais ou menos essa linha de argumentação. A questão, a minha maior crítica à questão do Prata não é ele reclamar tudo, mas é as atitudes. Vocês podem ver que ele reclama, fala, ele parece que... mas é atitude. Sabe qual que é a atitude dele? Ele vai continuar assinando. Veja, seus argumentos são idiotas, porra. Ele vai continuar assinando. Não tem como, cara, não tem como. Eu espero...
de todo o coração que a Sony me venha, que eu acho muito, muito improvável, que eu coloque, cara, só jogo top na lista final oficial que ela vai divulgar na quarta-feira, isso se o cara não vazar o restante antes, o francês, né? Tô torcendo pra ele vazar antes que eu faço mais pistolas aqui. Pode fazer pistola à vontade aí. Não vai mudar no nada se você não tiver... Tô falando até com certa calma. Tô falando com calma, não vou pistolar. Só que, cara, é muito frustrante. É muito irritante você ver... Por mais que você diga que a Microsoft, ela como é que se fala? Ela tá ali mendigando assinantes, etc. Mendigando assinantes, a Microsoft? Mas, meu irmão, ela faz de tudo para valorizar o serviço dela. Você não pode negar isso. Mendigando? Fazer marketing, fazer promoções, divulgar, trazer jogos é mendigar? Comprar Activision Blizzard é mendigar? Ela sangra, mas ela leva jogos, muitos jogos Day One que são sim interessantes. Outros... Sangrar pra ele, ela investe, entendeu? Pra eles, investir é sangrar, entendeu? Então, ela investe em propaganda, que nem agora teve no São Paulo aí a stand do Starfield, estão divulgando pra caramba o Starfield, na loja aparece lá, mas isso pro prato é sangrar, entendeu? São bem que alguns eu nunca ouvi falar na minha vida. Mas tem muito jogo que chega Day One que nem é dela, de terceiros, interessante, porra. Isso se chama investimento. Ela investe no serviço. Ela tá se esforçando para fazer o serviço crescer. E como que você faz um serviço crescer? Com investimento, com promoção, com marketing. Ah, mas o marketing da Microsoft é uma porcaria? Sim, é uma porcaria. Mas de vez em quando melhora, de vez em quando tá legal. É, assim que ela adquirir a Activision, acredito eu que vai melhorar bastante, que quem vai tomar conta, ela, segundo os rumores, é o departamento de marketing da Activision. Então, no caso do Starfield, até que tá indo bem, né? Então... Que você valoriza o serviço. E não é tão caro. Aliás, é caro, mas não é tão caro. E você consegue aí, através de descontos, até ficar de boa, né? No caso da Sony, o preço estava excepcional pelo tipo de produto que ela estava trazendo. Qual era o tipo de produto? Apesar de serem serviços parecidos, mas são propostas completamente diferentes. A Sony, ela já traz jogos que já vendeu o que tinha para vender, já são jogos mais antigos. Saints Row é antigo? Então, ela trazer ao preço que estava antigo estava excelente, mesmo quando às vezes o mês era ruim. Você entende? Porque não são jogos Day One. Ela não tá pagando hiper caro a desenvolvedora para trazer o jogo pro serviço. Porque assim, ela tem que pagar para botar o jogo no serviço. É, mas você não, ela não paga hiper caro, você sabe? É isso que eu falo, ó. Ele fala da boca para fora. Ela não paga hiper caro, mas você sabe, Prata, quanto que ela tá gastando? Você sabe o relatório fiscal, quanto que ela tá gastando para trazer esses jogos que estão hoje? Talvez, assim, talvez esse preço, esse aumento repentino de até 40% na assinatura não seja reflexo de que vai cair um número de assinante e o custo para manter o que tem hoje já ficou mais caro? Porque querendo ou não, ó, Saints Row, tudo bem. Falou, pô, blá, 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 mas esse, ó. Ó, data e lançamento. Isso aqui foi, nossa, faz um ano já. Isso aqui é do ano passado, não é tão velho assim não, cara. Não é tão velho assim não. É um aninho atrás aí, você pensa que é barato trazendo isso aqui? E o jogo, cara, ó. Se você for comprar o jogo, o preço dele ainda não caiu tanto. Passou um ano? Passou. E o preço dele, como é que tá? Abaixou muito? Não abaixou não, cara. Aqui, ó. Trezentão, fi. A edição Pica das Galáxias ainda continua custando R$500, cara. Então, um ano se passou e o preço continua a mesma coisa. Entendeu? Serviço, tá? Não é assim de graça como vocês, a maioria, pensa. Então ela não paga hiper caro, porque... Então, o que é hiper caro? O que é caro? Se você não sabe como que funciona o gerenciamento da empresa, você não sabe como é que você vai falar que é hiper caro, o que é caro, você não sabe, Prata. Você tá falando simplesmente da fonte da tirando a sua cabeça, cara. Lançamento. Agora, o preço que ela tá colocando, Provavelmente, eu também não tenho esse acesso, então a gente fica no âmbito especulativo. Mas provavelmente para manter isso aí, se ela aumentou, se ela fez essa mudança, empresa nenhuma gosta de aumentar de forma abrupta, assim, nenhuma empresa. Mas com certeza existe um motivo, que é pelo menos o que está
do que eles estão falando aqui de continuar, é pra manter o que tem. O custo pra manter não é barato, não. Esse hipercargo que tá falando é viagem. Tudo bem que Day One é mais caro, mas um jogo de um ano atrás também não deve ser barato também, entendeu? Então, é muita coisa na cabeça do cara, ele inventa na hora ali. Na versão extra, por exemplo, é como se a gente tivesse... É como se ela estivesse colocando jogos Day One de alta qualidade, porque ela só traz jogos Day One de jogos menores. Não quer dizer que sejam ruins, mas são pequenos. Pô, Stray, aquele Humanity, sei lá... Você entende o que eu tô falando? Então não justifica, nada justifica esse aumento até o momento. É, nada justifica na cabeça dele, né? Mas pra Sony justifica. Provavelmente, de acordo com o que a Sony falou, é pra manter... O aumento é pra manter o que tem. Né? Vamos esperar pra ver os jogos que ela vai trazer aí, o restante, né, que vai ser anunciado. Vamos ver, porra, mas eu não tô animado, cara. Eu tô animado. Eu acho que o Nier Replicante e o Sniper Ghost 2 são os melhores desse mês aí. Alguma coisa tá me dizendo que esses vão ser os melhores. E se esses são os melhores, cara, eu não quero nem ver os piores. Bom. Bom, enfim, já deu pra entender. A minha crítica ao Prata é isso que eu já falei várias vezes aqui no canal. Ele não tem atitude. Ele é o cara que reclama. É aquele cachorro que late e não morde, entendeu? Late, mas não morde. Ou seja, ele não toma uma atitude. Ele não fala, gente, seguinte, ó, eu não concordo com esses preços e eu não vou pagar mais e acabou. Mas no online não dá, eu não posso ser conivente com algo assim. Se eu tô me sentindo lesado, eu não vou pagar, mas no caso dele, não. Reclama. Mas na hora vamos ver, tá bom, Sony, vai, toma aqui. Então, nada vai mudar. E vou mais além. A Sony não vai parar. A tendência é piorar. A tendência eles vão cobrar hoje é 40%. Daqui um, dois anos vai ser, sei lá, 50%, 30%. Vai aumentar mais? Enfim, né? Então, se você não tiver atitude, se você não tiver uma postura perante algo que você não concorda, se você ficar só no blé, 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 não tá nada. Enfim, bom, se você quiser acompanhar esses reacts ao vivo, já sabe. twitch.tv/mxgameplays. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo. Pronto, já gravei esse react. Dá pra pegar mais um, hein? Bom, eu vou, já 11 horas já, eu vou encerrar porque hoje eu não aguento mais não, eu não vou fazer André Vandoneone, mas nem a pau, tá maluco. Ó, lembrando, amiguinhos, que ontem teve The Crew, hoje à tarde vai ter mais The Crew, né? E chega disso aqui, Deus me livre, vou deixar isso aqui que eu não aguento. Parece relacionamento tóxico. A mulher reclama do comportamento do cara e diz que ele não é mais o mesmo. Às vezes até agressão física e verbal. Infelizmente, continua dando chance e mais chance. Exatamente. Eu vou mais além, viu, Natália? É que nem mulher que apanha do marido e acha que ele vai mudar, entendeu? Não, hoje foi só um soco na cara, gente. Ele vai mudar. Aí passa, nossa, o que aconteceu com você? Ah, ele me deu uma voadora, mas vai melhorar, viu? Ele só deu uma voadora. Mas tá tudo assim, ó. Nossa, o que aconteceu? Não, ele vai melhorar. Hoje ele deu um Hadouken em mim. Mas tá tudo bem. Nossa, o que aconteceu? O filme tem mais gente? O que aconteceu? Ele deu um tartaruga em mim lá, igual o Street Fighter, que vai dando piruetado, assim, sabe? Ele arrebentou minha cara, mas confia. Fia, por que você não para? Não, ele vai mudar. Mas tá toda arrebentada, toda estourada. Mas não, vai melhorar. Confia. Não tem como, cara. Se agir dessa forma, fica difícil, né, cara? Encostou no sala e react. Bom, galera, é o seguinte. Encostou, react, eu vou encerrando aqui. Tem que deixar mandando os vídeos ainda aqui. Tem a miniatura pra fazer, né? Deixa eu fazer a miniatura de hoje, antes de encerrar. Aproveitar aqui. Eu já fiz o pedido, viu, gente? Lá pra ver se vai rolar a parceria aqui na Twitch.
E vamos ver, né? Vamos ver se rola, né? Nossa, ela é gigante aqui o bagulho. Ô, louco, deixa eu ver. Ah, tá bom, é que seja isso mesmo. Deixa eu aumentar aí, tá aí. Nossa, verdade, até esqueci, Paulo. Nossa, esse sorteio tá atrasado pra caramba. Nossa, esqueci mesmo. Ah, é bem lembrado, Paulo. Eu vou ter que... Essa semana aqui eu vou resolver o negócio do sorteio, viu? Pera aí, vamos lá. Eu vou pegar aqui, qual que era a temática de hoje que a gente falou, é do Spider-Man, né? Eu tô louco? Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco. Vem. Ninguém tá preparado pro Spider-Man. Bom, galerinha, vou encerrando aqui. Esse vai ser o vídeo de hoje, a miniatura, né? Salvar aqui. Bom. Bom almoço pra vocês. Hoje à tarde eu tô no Creu Creu. Hoje tem Creu Creu. E tamo junto. Bom almoço e até a próxima. Valeu. Fui. Now the world...